pensa na chuva que tá aqui fora, gente. Tá chovendo muito, mas o sol tá azul. Ai, Nenê. Minha amiga, como é que você tá? Tudo bem? Vamos de uma makezinha aqui atualizada. Com produtinhos da Natura, pela Cintia Multimarca. Separei os produtinhos aqui, alguns eu vou usar hoje, que é essas lindas aqui da Natura Fácil. Golden Ruby e Quartzo Rosa, de Shellac do Amor, se você é consumidora da Natura. Se você é consumidora, se você gosta da marca, da linha, tá? Se inscreve no canal também. Tem playlist da Natura Brasil aqui, sim senhora. E bora começar. Minha pele já está cuidada. Acabei de fazer um skincare, tomei um banho, fiz um skincarezinho. Vou começar então já pra base, sim senhora. Vou usar hoje essa base aqui, ó, Castanho 20. Aquela base mousse da Natura Una, olha. Uma de vocês me mandaram uma mensagem lá no Instagram: Sully, faz uma make atualizada usando a base mousse da Natura. Pronto, minha amiga, vou usar com você. Olha, ela é assim, ó. É uma corzinha muito bonita, muito perfeita. Vou tá passando ela, ó, pegar um tantinho, não muito, porque tá calor. E vocês sabem que no calor eu não curto muito, muita maquiagem. Então eu vou colocar assim, ó. Só um tanto, ó. Ela tem uma cobertura muito boa, tá vendo? Nem precisa de muita base. Porque ela tem uma cobertura ótima. E, de início, parece que ela fica clara na minha pele, né? Mas depois, vocês vão ver. Parece que ela vai uniformizando aos pouquinhos a pele, tá? Das bases da Natura, esse castanho 20... É 20 ou 22? Já até esqueci. 20. É a que chega mais perto do meu subtom, entendeu? Porque as bases da Natura, a maioria delas tem o fundo tudo rosado. E eu não gosto, né, gente? Não combina com a gente. Até as bases mais escuras tem o fundo meio rosado, meio esquisito. Eu acho que a Natura erra muito nisso. Nas bases pra pele negra, sabe? Não gosto, gente. Então essa aqui, castanho 20, é a que chega mais próximo do meu subtom. Então, vou nela, né? Ó, passei uma camada fininha dela, ó. Tá vendo? Ela tem uma cobertura bonitinha. Eu peguei sol, gente. Eu peguei sol nessa parte. Essa parte tava sensível, lembra? Que eu fiz minha sobrancelha. Aí eu peguei sol, tá descascando agora. Então, ó, tá bom. Coloquei essa base, que eu gosto demais. Ela tem um cheirinho bem gostosinho também. Na Natura Una, base mousse, que eu adoro. De corretivo eu vou usar esse aqui da Natura Aquarela. Gente, não tem mais esse corretivo. Agora da Natura Una. Peraí, deixa eu ver se eu acho. Natura Aquarela e Natura Una, tá? Da Aquarela não tem mais. Eu vou usar da Natura Una porque na Natura Una ainda tem, tá? Aí dá pra vocês comprar. Mas eles são bem parecidos, gente. Não vejo tanta diferença de um e outro, não, tá? Vou colocar a minha cor nesse daqui. É a Castanho 22, tá bom? Gosto demais desses corretivos da Natura. Acho que eles ótimos. De uma ótima cobertura. Ó, esse meu tá acabando já, hein? Pelo jeito. Ai, Senhor, que luta. Vou colocar tudo aqui. Tá acabando, tá bom? Eu amo esse corretivo aqui, Castanho 22, Natura Una. Vou esfumar, cadê meu pincel aqui? Esse corretivo. Eu só queria que a Natura lançasse um pó banana, mas que não fosse tão caro, Natura. Pelo amor de Deus, minha amiga. Ajuda nós a te ajudar. Te ajudando nós, a gente consegue comprar e te ajuda, entendeu? Ó, espalhar esse corretivo lindo da Natura Una, que eu adoro. Todos esses produtos vocês encontram com a Cintia Multimarcas, tá, gente? É tudo de lá, tudo da lojinha dela. Ela tem tudo pronto entrega. Só conversar com ela, chamar essa linda. Tá aqui embaixo os contatos dela, a lojinha dela online. Ó, ficou assim. Não tenho um pó banana da Natura, então vou usar o que eu tenho aqui. Peraí que eu já passei um pozinho que eu tinha aqui. E vou fazer um fundinho no olho. Vou usar... Eu vou usar esse quarteto aqui, ó, da Natura, que a Natura tirou de linha. E esse quarteto é a coisa mais linda. Não sei por causa de que a Natura tirou esse quarteto de linha, gente. Que ele é tão lindo. Aí tem um marronzinho aqui, ó. Que eu adoro pra fazer fundinho, sabe? Só um fundo aqui no côncavo mesmo. Porque na pálpebra eu vou passar uma outra sombra mais cintilante, ó. Como ele é lindo. Dá pra usar como blush também, sabe? A Natura, ela tem essa mania de tirar as coisas boas de linha, gente. Eu não sei por que ela faz isso. Não sei por que a Natura faz isso com a gente. Só um fundo. E agora eu vou usar essa daqui, ó. Essa linda aqui, que é a Gold Ruby. Olha que linda. Vou usar a corzinha aqui mais quentezinha, ó. Ai, que linda. Com o dedo mesmo. Ó. Super pigmentado. Vou passar aqui, ó, na pálpebra. Ai, que linda. Eu queria ter feito essa maquiagem pro Natal, mas no Natal eu não consegui nem no banheiro direito. De tanta coisa que eu tinha pra fazer de trabalho. Ó,
Ela é muito bonita, gente, ó. Cintilante muito bonitinho. E passando com o dedo, parece que ele fica mais bonito ainda do que com pincel. Tudo que é cintilante, eu gosto muito de passar com o dedo. Parece que pigmenta mais, não parece? Ó, agora eu vou voltar com o pincel e só vou tirar aqui a marcação. Mas é lindo demais, gente. É lindo demais esse dueto, olha. Muito bonitinho. Vou colocar um pouquinho mais aqui. Pegar o espelho, que eu tô sem espelho. Sim, eu vou indo aqui no espelho. Ficou muito bonito, gente. Sério. Essa sombra cintilante é muito bonitinha. Muito linda. Tá, vou dar uma arrumadinha na minha sobrancelha. Ela tá bem preenchida até naturalmente, ó. Só vou dar uma penteada e vou preencher esse buraco aqui, ó. Tá vendo que tem um buraquinho aqui? Só aqui mesmo. Também gosto desses lápis preenchedor na Natura, porque eles não arrancam pelo fora. Então eu gosto dele. Ele não é seco, sabe? Ele é mais cremosinho. Aqui também tem um buraco, que aqui tem uma cicatriz. Só isso mesmo. Essa minha cor aqui é castanho escuro, se não me engano. E eu amo esse lápis Natura Faces, porque ele tem uma escovinha aqui, aponta o lápis. Então eu adoro. Ó, só pra ele ficar assim mesmo. Aí daqui ainda, eu vou tentar usar. Eu acho que eu vou usar o outro. Vou usar esse daqui, ó. Quartzo rosa. Aqui no rosa não tem nada, viu? Pra mim isso daqui é tudo dourado, ó. É isso que vocês estão vendo mesmo. Vou pegar o pincelzinho, a corzinha mais escurinha, que é essa daqui do lado, tá vendo? Eu vou colocar aqui embaixo da sobrancelha, aqui um pouquinho. Mas não é rosa não, viu? Tá parecendo um champanhe. Menos rosa. Ó, dá uma iluminada. Muito linda. Aqui também. Tô toda descascando. Não parece, gente, pra vocês, né? Mas tô descascando, gente. Eu passei com as crianças essa semana, pegamos sol. Ó. Bonito. Vou colocar num cantinho aqui também, ó. Vou pegar do lado de cá agora, ó, esse mais clarinho. Vou colocar aqui nesse canto. Pra dar uma iluminada. Hoje eu vou com o todo iluminada. Assim. Bonitinho, né? Eu achei fofo, ele pigmenta muito bem. E é cintilante, gente. Tudo que é cintilante tem uma pigmentação maior mesmo. Vou tirar esse pó daqui, Snoozy, na linha d'água. Vou pegar esse lápis 2 em 1 até Natura Faces. Vou pegar o marrom. E vou colocar aqui embaixo um pouquinho, ó. Ele também é bem cremosinho, ó. Aqui só no cantinho. Ele é bem cremoso, esses lápis Natura, gente. Ó, quase não aparece. Mas é isso mesmo, não quero que apareça. É um marronzinho, bem clarinho, bem sutil, ó. Tem preto e tem o marrom. O marrom eu gosto de colocar quando eu tô com a maquiagem mais simples. Eu coloco aqui embaixo um pouquinho. Pouquinho, ó. Vou voltar nessa paletinha aqui do quarteto. E vou colocar aqui embaixo, onde eu coloquei o marrom, a corzinha marrom também. Que inclusive essa corzinha aqui eu esfumei no meu côncavo. Aí eu vou selar o lápis com ele, ó. Assim. E vou passar uma máscara de cílios. A que eu gosto mesmo da Natura não tá aqui, tá lá no estúdio. A máscara que eu realmente gosto, né? Mas como ela não está, eu vou usar qualquer uma outra da Natura que tem aqui, tá bom? Ó, passei aqui embaixo, também fica bem sutil. Vou passar essa máscara aqui, ó. Essa gorduchinha da Natura Aquarela. Máscara super. Máscara tint para cílios. Eu não gosto muito dela porque ela é muito gorda. E o meu cílios é muito curtinho. Então ela não serve muito pro meu tipo de cílios. Mas eu vou nela mesmo. Terminar de passar e já volto. Máscara, ela é muito boa. Ela é bem pretinha. Só que ela não é pro meu tipo de cílios, infelizmente. Tá, de blush, Vinho 28, que eu amo de paixão esse blush. É um dos meus blushes preferidos da vida. Vinho 28, da Natura. Ele é bem pigmentadinho, então até cuidado na hora de usar ele, porque ele é muito pigmentado, amiga. Ó. Vinho 28, lindo demais. Coloca um pouquinho aqui. Vou passar também como iluminador esse daqui, ó, novamente. Deixa eu pegar um pincel aqui. Os meus pincéis não estão nenhuma aqui de iluminador. Pera, amiga. Um pincel qualquer aqui, dando uma limpadinha.
E vou pegar aqui, ó, o mais escurinho de novo. Vou colocar aqui, ó, com o iluminador. Olha que lindo com o iluminador. Gente, já pousou de várias formas. Olha que lindo. Gostei também com o iluminador, Cíntia. Lindo, lindo, lindo. Amei. Hoje eu vou pra igreja. Toda no glamour. Olha que lindo. Adorei esse, gente. Esses duetinhos aqui é maravilhoso, Natura Face. Vale muito a pena você fazer várias coisas com eles. Amei demais. Batom, vou usar esse daqui, ó, que eu gosto, aquele verde que fica rosa. Porque ele. Deixa eu tirar essa base da minha boca. Além dele ser hidratante, ele fica a corzinha, sabe? Eu volto da igreja, ele ainda tá a corzinha aqui. Ele sai da hidratação, ela fica só a corzinha, sabe? Meio vermelhinho, ó. É muito lindo, gente. Eu adoro ele. Esse daqui é o batom. Ai, não fala, gente. Fala só pink. É aquele verde que fica rosa depois, tá? Maravilhoso. Pronto, amiga! Assim ficou nossa make de hoje, usando só Natura pela Cintia Multimarcas. Eu amei. Eu amei essa make de hoje, muito bonitinha. Só que leve que tá descascando tudo aqui, ó. Do sol que eu peguei essa semana. Mas comenta aí se vocês gostaram. Hoje usando somente produtinhos da Natura, que eu amo. Sempre recomendo, falo que são produtos maravilhosos, de uma qualidade ímpar. Se você gostou, deixa o like e se inscreve no canal, tá bom? No Instagram também, amiga. Quem tiver Instagram, vai lá no Instagram, por quê? Lá eu sempre posto vídeos rapidinhos de make com Natura, rotina facial. Então, se você gosta, vai lá. Deixa um coraçãozinho na última foto, tá bom? Um beijo nesse coração maravilhoso. A gente se encontra amanhã no próximo vídeo. Te espero aqui, tá bom? Um beijão. Até lá.